vem aqui tirar uma foto. Fui lá, com o jet ski, tirei foto, fiz a resenha com os caras e, mano, eu sou da zoeira, você sabe. O que eu fiz? Irmão, vim com o bagulho, tuchando. Mas, assim, sopou o bagulho. Xingaram. Irmão, ó só. Deu merda. Deu merda. Você sempre faz umas merdinhas, Não, né? escuta. Aí, o dono da lancha lá ficou puto. Os caras ficam putos quando faz isso, caralho. Comigo. Só que esse mano, ele já tinha jogado. Meu pai tem uma lanchinha também. E eu lembro perfeitamente que ele fez isso comigo. Aí eu falei, hoje é o troco. Tomou. E aí? Tomou e o bagulho foi louco. Queimei o som dele todinho da lancha dele.